Bom, então bom dia oficialmente, obrigada por terem vindo. Sem querer, vocês vão ver que essa palestra está um pouco muito linkada com a do Celso, não foi combinada. Hoje eu vim dividir com vocês alguns insights que eu tenho tido na minha carreira e de alguns colegas para como a gente lidar com a nossa própria carreira de uma forma prática, com orientações práticas, para que a gente seja protagonista nesse momento da nossa vida e alcance o que a gente quer, sem depender que a empresa ou qualquer outra pessoa direcione a gente. Qualquer pessoa aqui sempre vai ser o protagonista e a pessoa mais especial na sua própria vida. Então é você que tem que fazer a sua autogestão para sua carreira e no ritmo que você precisa. Mas para vocês acreditarem no que eu estou dizendo, primeiro eu vou me apresentar. Eu sou a Deva Canhota Fofoqueira. Trabalho com programação há mais ou menos uns 10 anos. Já trabalhei com Cotton, Python, Ruby, que é a linguagem que eu mais amo. Desde então, eu construí minha carreira em algumas startups: Alice Saúde, Revelo, Smartfit. Atualmente, eu estou na Capim, que é uma empresa que entrega saúde odontológica através de serviços para pessoas dentistas. E também costumo me envolver com eventos da comunidade, como o Tropical Ruby, que o Sidão vai falar mais tarde. Vai falar, né? Todo mundo olha para o Sidão porque ele não me deu a camiseta ainda. Então vocês cobrem ele no Twitter. Pois é, eu falei que eu ia jogar essa. Bom, mas vamos lá. Voltando um pouquinho aqui. A gente sempre vê, tem a dúvida de como seguir com a nossa carreira, né? Eu trouxe essa tirinha que é uma piada, ela é sarcástica. Como que eu sei que eu avancei na minha carreira? Como que eu sei que eu saí de júnior para pleno, etc., ou até que eu estou cumprindo as minhas obrigações? Essa é uma dúvida que todo mundo tem em algum ou em vários momentos da vida e ninguém responde claramente, você sempre fica ali na dúvida. Eu quero fazer esse papo bem prático, bem pautado, e se quiserem me interromper, me interrompam, para que isso seja um norte para vocês e para cada um, vai ser individual, mas tomem ações práticas na sua carreira. É isso que vamos falar hoje. O que não esperar desse papo? Verdades absolutas, porque o cargo muda de lugar para lugar, não tem nenhumas verdades absolutas conforme você vai seguindo na carreira. A mesma função em empresas de tamanhos diferentes podem mudar. E sempre tem coisa que vai mudar de equipe para equipe. Até agora eu prometi tudo e não entreguei nada, mas eu vou chegar lá. Não esperem código também, né? Por favor. Opa! Não espere o código também, que o código fica para o Celso e para os próximos. Antes de aprofundar essas coisas, eu vou contar agora o que você pode esperar desse papo. Ideias gerais sobre o que é esperado de cada função, independente do tamanho da empresa ou a sua equipe. Reflexões sobre autorresponsabilidade, sobre culpabilidade, autoculpabilidade, o que você faz para sua carreira estagnar ou avançar e não esperar isso de um colega ou um gestor. Dicas de como fazer isso. E dicas de oportunidades que se abrem a cada nível conforme você avança. Além de ideias do que podem, de acordo com cada papo, estar impedindo você de sair do lugar. Para começar, eu queria falar sobre papel versus cargo. Isso vai servir para todos os níveis que eu falar aqui e talvez seja o ensinamento principal que eu tenho para dividir com vocês. Não esperem estar em um cargo para exercer uma função. É isso que faz a gente avançar ou estagnar. Seja você a pessoa mais júnior bootcamp, seja você uma pessoa numa liderança de tecnologia. Peça desculpa, mas não peça permissão. Toca a vida, agarra as oportunidades e não esperem o chapéu para executar o que vocês veem que precisa ser executado. Conforme você se empodera disso, você se orgulha cada vez mais de si, ganha muito mais confiança e toca a sua carreira do jeito que é inspirador para outras pessoas e para si próprio. E isso faz te retroalimenta para ficar cada vez mais confiante e cada vez melhor na sua carreira. A gente faz isso em algumas empresas, na Capim, por exemplo, incentivando que as pessoas sejam feature leads. Elas não precisam ser tech leads ou ser membros da gestão para ser o ponto principal de contato sobre algo que a gente está fazendo. Seja uma feature, seja
Uma integração contínua, uma ferramenta que a gente está lançando, esse papel vai muito além do cargo e prepara a pessoa para tanto código, quanto estratégias de deploy, quanto como alinhar com diferentes stakeholders, clientes internos, clientes finais. E isso é um truque para qualquer pessoa que fique na dúvida de como implementar essa autogestão na carreira, sugerir isso na própria empresa. Pede oportunidade, cria momentos de oportunidade. No slide, quando eu compartilhar para vocês, vai ter um link explicando mais o que é Feature Lead. Incentive nas suas empresas para vocês terem oportunidades. Vou começar aqui falando de Júnior. Deixa eu pegar minha água aqui. Então, o que geralmente é esperado de uma pessoa que ela aprendeu básico sobre as. Que ela aprenda o básico sobre as tecnologias e as ferramentas daquela empresa, que já foram definidas pelo time, muito provavelmente. Que ela conte e muito com a mentoria do time. Quanto mais rápido você falar que não está entendendo, que está travado ou que precisa de ajuda, mais rápido você diminui a sua curva de aprendizado. Ou seja, antes você diminui a carga do time porque você já se destravou e começou a auxiliar mais o time. Seria a tarefa principal de uma pessoa júnior se destravar o quanto antes, muito mais do que aprender código, muito mais do que fazer deploy. Pessoa júnior também deve ser responsável pelas suas entregas individuais. Volto um pouco no ponto anterior, mas quanto mais você se prende, não estuda ou espera que outrem resolva a sua vida, mais você deixa a equipe aflita porque não está conseguindo ou dar vazão, ou entender se está te guiando no caminho certo e coisas assim. E é esperado da pessoa júnior que ela estude frequentemente e estude de diferentes formas, seja fazendo um code review, seja estudando, como a gente faz aqui na Levagon, com o professor, de alguma forma, com qualquer vídeo. Até aqui eu acho que teve pouca novidade. Mas eu queria trazer o porquê que uma pessoa júnior pode não estar saindo do lugar. Essa pessoa, eu vou me repetir, mas é para ficar bem macetado, bem gravado mesmo o recado. Uma pessoa geralmente não sai do lugar porque ela fica com vergonha de expor suas fraquezas perante as outras pessoas do time e não pede mentoria. Ou pede para problemas pontuais, entende aquilo ali e trava de volta e não fala ao fundo as suas fraquezas e impede que o time ajude aquela pessoa a avançar na senioridade. Uma coisa muitíssimo comum também que trava a pessoa júnior é a falta de foco. Tudo que ela vê, ela quer pesquisar, geralmente as coisas mais complexas que nem seriam tão óbvias assim até para pessoas mais sêniors, e ela vê um pouco de tudo e não aprofunda em nada. Para que você avance na sua carreira e comece a ser relevante para sua equipe, cada vez mais relevante em vazão, em entrega de código, você precisa montar um roteiro. Opa, estou dando spoiler do próximo slide. Mas você precisa aprofundar os seus conhecimentos. Você precisa ser uma pessoa organizada. Saber como estudar é uma coisa muito importante. E isso é uma. Falta de foco é uma coisa que a ansiedade traz para a gente e impede que a gente nos guie de uma forma mais inteligente na carreira. Não criar agenda de estudos também está se repetindo aqui de propósito, porque se você tem uma agenda, se você faz a sua autogestão de tempo, de pontos interessantes, ou pontos fracos que você quer desenvolver primeiro, você segue. Se você vai no freestyle, você se perde e anda em círculos geralmente. E aí, quais são as oportunidades para uma pessoa júnior, né? A gente já falou de tudo que trava, do que é mais ou menos esperado ali. E a pessoa júnior, ela está relativamente em destaque e ela se sente assim. Por que que ela está em destaque? Porque uma pessoa júnior geralmente tem mais carinho, é mais carregada no colo pela empresa. Então, tudo que você fizer, sempre vai ter alguém muito pronto para te dar o suporte o mais rápido possível. Então, se desafie. A partir de um tempo, comece a resolver bugs complexos. A diferença entre uma pessoa mais júnior e mais sênior é a experiência, o que ela já passou por.
Então, conforme você começa a se envolver com coisas complexas, e geralmente bugs, porque você não vai ter muita ideia do que implementar de novidade, você começa tanto a ganhar mais escopo, quanto conhecer mais as ferramentas, a linguagem, o dia a dia da sua equipe, e isso te traz repertório. Participe ativamente de code reviews, mesmo que apenas tirando dúvida. É muito comum quando a gente é júnior, a gente abrir um PR para ver, abre, olha, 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 ou entende ou não entende, mas fecha. E aí a impressão, para quem não sabe disso, que é todo mundo que não é você, é que você não está participando, não está colaborando tanto com a equipe. Não, isso faz com que as pessoas não tenham feedback da sua participação, porque você não contou que estava participando. Tira dúvida, deixa um emoji, aprova se você não tiver nada bloqueante. A pessoa mais sênior que você, ela vai ter o feeling de fazer o merge ou não a partir do seu approve, conforme o próprio feeling de senioridade dela, conforme a maturidade dela. Então, você participar ativamente é uma das coisas que te destaca na sua carreira. Pouco a gente fala sobre como é importante a pessoa desenvolvedora se vender. Então a gente fica estagnado, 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 porque a gente não aprende a se vender, o que é inerente da área que a gente escolheu. Conforme você próprio receber revisão de código, se atente às ocorrências parecidas no Codebase e corrija elas. É muito parecido com o que eu falei aqui de bug. Não inventa coisa de fora da caixinha num começo. Pega coisas que você já sabe que precisam ser movimentadas, modificadas e usar ela para estudar. Não precisa estudar a máquina de Turing no primeiro momento. Pega coisas que você já sabe que tem que ser resolvido e estuda a partir delas. Volto a dizer, não no freestyle. Cria um roteiro, mesmo para se destacar é preciso criar um roteiro. Tipo, eu quero mostrar que eu já aprendi loop, quero mostrar que eu já aprendi condicionais. Cria esse roteiro e vai seguindo esse roteiro. Isso serve tanto para código quanto para sua carreira em si, para as pessoas validarem o que já conseguem dividir contigo. Use o seu próprio código como referência. Muitas vezes a gente vai ver um código de outra pessoa, vai ficar um pouco aflito porque entendeu de 50% a 2% ou a nada, e isso trava um pouco a gente. Conforme você vai fazendo esses três pontos aqui, resolvendo bugs, participando de code reviews, entregando o seu próprio código, você começa a ser o seu próprio exemplo. E quem melhor para entender uma linha de raciocínio do que o seu eu do futuro, olhando para o seu raciocínio do passado? Quanto mais a gente faz isso, mais a gente avança rápido, inclusive numa transição de emprego. Quando você chega numa empresa nova, ou quando você transicionou, por exemplo, de carreira numa empresa que você já estava acostumado, já conhecia todas as regras, é um pouco mais fácil. Quando você pensa em trocar de empresa, geralmente você dá uma travadinha, porque você fala, putz, lá eu não conheço a regra de negócio, o que que eu faço agora? Usa o seu próprio código. Faz um pouquinho, se usa de referência. Faz um pouquinho, se usa de referência. Crie esse roteiro de estudos e atualize-o constantemente. Coloque. Esqueci a tradução de deadline, mas. Coloque pontos finais, coloque um período final para que o seu roteiro seja completo. E aí você vai atualizando, sempre retroalimentando. E opine, opine bastante. Se você fica inseguro ou insegura quanto à sua própria colaboração, por estar sentindo que está travando alguém ou que está pedindo ajuda demais, ajuda onde você já sabe. Isso também faz com que você ganhe confiança e você ganhando confiança, você fica mais criativo. Então, usa as ferramentas que você tiver. Opina sobre o produto, sobre a stack. Ajuda a homologar features do seu squad ou de outros squads. E assim você vai ganhando mais visibilidade no lugar que você está e mais autoconfiança. Agora vamos falar de pessoa plena. Sim, por favor. Eu senti que aconteceu comigo, eu fazia um código assim que era. Então, eu tinha um ferramenta que me auxiliava já, pô, vou começar a entender o que está no trabalho. Esse tipo de ferramenta não se ali. Te ajuda demais. Geralmente tem mais de uma pessoa na equipe, mas essas ferramentas, no final das contas, vieram para cobrir que outras pessoas fizessem review também. Então a gente já configura isso nas nossas empresas para pular essa parte.
Se você não tem ninguém do seu lado e usa essas ferramentas, mas não só usar, rodar os comandos, é olhar para as ofensas, para as coisas assim, e para os erros, para os warnings, e estudar sobre aquilo. Não estudar no freestyle. Cria um roteiro e estuda. Porque muitas vezes a gente se perde porque a gente tem um final, uma data final para entregar. E a gente não segue isso, não estuda bem, porque a gente tentou fazer naquele mesmo momento. Pareceu aquilo? Tipo, uma ofensa no Robocop? Ah, complexidade ciclomática. Putz, não é uma coisa que você estuda em 2 minutos. Vai, resolve, procura a solução, resolve do jeito que dá, entrega, feito, bem feito, perfeito. Aí você estuda. E aí você vai melhorando e criando exemplos, escrevendo alguma coisa para uma segunda ou terceira pessoa ler e ensinar essa pessoa. Isso ajuda bastante quando não tem equipe. Imagina. Mais alguma dúvida, Júnior? Boa, então vamos falar de pessoas plenas. Pessoas plenas. O que, que geralmente o mercado espera de pessoas plenas? Que ela esteja acostumada com as ferramentas e tecnologias definidas pelo time. Isso pode parecer estranho se você for para uma vaga onde você está acostumada a codar em Ruby e de repente você vai para uma vaga em Kotlin, por exemplo. Mas é que ela esteja acostumada tanto a usar quanto a técnicas de como aprender a diminuir a sua curva de aprendizado naquela infra. Então que ela saiba se virar e saiba aprender para se virar o quanto antes. Que seja responsável pelas suas entregas individuais, esteja atenta ao backlog gerado por tracking de erros nas apps nas quais trabalha, que a pessoa plena seja muito atenciosa com outras pessoas da equipe e que as apoie em mais de um sentido. Emoção e aventura. Que elas apoiem mais de um sentido, mesmo no momento da sua chegada num lugar novo. Que faça code review constantemente. E que participe das iniciativas da pessoa de engenharia. Que a pessoa júnior seja ainda menos retraída. Que a pessoa plena seja ainda menos retraída do que uma pessoa júnior. Aqui eu expliquei menos do que no primeiro slide de júnior. E é de propósito. Tudo que eu falei sobre júnior ainda se aplica aqui. Você avançou, você fica inseguro de ainda ter que pedir ajuda, mas peça. Essa talk é pra isso, tipo, o que eu tenho vergonha, o que eu escondo de fraqueza, o que me segura no meu cargo, eu vou levando para os cargos seguintes todo o aprendizado da minha autogestão para avançar em outros. Então a complexidade aumenta, mas você corta ela por já ter aplicado tudo aquilo no momento de júnior. Se não aplicava ainda, pode começar a aplicar a partir do momento que toma conhecimento. Mas, em resumo, seja ativo. Crie estratégias de onboarding mais rápido, de curva de aprendizado, faça o seu roteiro, atualize. Tudo que se aplica à pessoa júnior se aplica à pessoa plena em carreira. O que geralmente segura uma pessoa plena de sair do lugar? Não está aumentando seu repertório técnico, sempre entrega o mesmo código. É muito comum a pessoa plena ser tarefeira. Faz card, faz task, faz card, faz task, faz tudo que é pedido, mas ela não estuda. Ela fica sempre fazendo as mesmas entregas. Eu fico sempre escrevendo as mesmas coisas quando eu faço code review daquela pessoa. Então eu, como liderança de tecnologia, não cito aquela pessoa como uma pessoa que eu deveria promover. Porque como eu conto com ela como protagonista à frente de uma feature ou time, se ela não faz um papel de protagonista, se ela fica sempre esperando ordens, volto a dizer, tudo que eu falei sobre júnior se aplica para pleno aqui também, com a complexidade aumentando, ou seja, com o olho um pouco mais criterioso em cima da pessoa plena. Aqui eu já me adiantei. Você, pessoa plena, pede code review. Mas o time não conta com code review seus. Então, quão colaborativa você é uma pessoa dentro do seu time? Se você vai entregar, você se preocupa só com o seu, isso é legal, posso contar com você como protagonista numa equipe, ou contar com você para te entregar mais responsabilidades, ou um time de uma pessoa só, um time novo de inovação, por exemplo, se você não colabora com o seu time, como que eu sinto que você avançou na carreira se você ainda pensa que ser pessoa desenvolvedora é só código? Isso é uma das coisas mais importantes. A pessoa plena parou de estudar, se acomodou. Ela chegou nessa fase aqui de estar acostumada com as ferramentas, linguagens e etc.
ela já se sente confortável e ela não estuda mais. Ela acha que, meu, é isso, tô num platôzinho aqui, agora é só esperarem me promover. Gente, sempre estudem. E estudem o básico do básico. O básico tem muito poder. E na fase de plena, a gente entende muito mais o básico do júnior. E isso vai para as próximas fases, mas você começa a ficar mais criativo e até mais simplista se você estuda, se você volta na parte básico. E com isso você entrega mais e melhor, uma coisa de muito melhor manutenção. Quanto mais simplista, muito melhor manutenção. Então, quanto melhor você vai reaprendendo o básico, mais você colabora, mais você avança com a sua carreira. É, e aqui eu meio que me repeti de propósito. A sua entrega como pessoa plena se resume a código. É meio autoexplicativa, que é meio que um... É para incomodar essa frase, mas não deixem suas carreiras se resumirem a código. Senão vocês estão fazendo só o que a empresa precisa. E naquele momento, naquela semana ou mês, vocês não estão cuidando da carreira de vocês. E aí, de olho nas oportunidades para pessoas plenas saírem do lugar. Aprenda com seu setup local e proponha melhorias para o time. O que, que eu quero dizer com isso? Sabe aquele monte de erro que acontecia quando você era júnior e você pedia ajuda? Começa a aprender com eles para você ser uma fonte de ajuda e uma fonte ativa. Não espera alguém perguntar. Fala, gente, eu tomei esse erro aqui, eu quebrei a cabeça para resolver. Olha como resolve de forma complexa ou fácil, mas olha como resolve. Só que você cria uma colinha que você sai levando isso para todas as empresas onde você estiver e você já se destaca. Aproveita as iniciativas do seu time, da sua squad de engenharia ou da sua empresa para ajudar a sua equipe a aprender coisas novas ao mesmo tempo, incentivando que isso seja de uma forma organizada. Puxe para si backlog técnico, além do backlog de produto. É aquilo que eu falei, não façam só o que é pedido. Anotem o que vocês acham que é importante. Se você está em algum lugar, esperam que você colabore. Como pessoa engenheira, as pessoas esperam que você tenha esse protagonismo, que você tenha preocupação com o todo. Não por isso, engenharia é um dos cargos mais caros que se tem em qualquer empresa. As pessoas esperam que você leve insights e não só receba tarefas. Resolva as issues. Analise bumps. Isso daqui, analisar bumps, é um truque para quem acabou de trocar de empresa, se destacar, se ainda está meio insegura ali sobre as regras de negócio, mas bump é bump. Só você perguntar onde aquela lib ou aquela gen que você não conhece é usada. Usa lá o sem ver para ver se é seguro evoluir aquilo ali. Você desonera as pessoas do time em olhar para atualização de dependências e, ao mesmo tempo, você é algo que você já tem segurança para fazer. Ou ganha segurança com pouco tempo, quando você começa a fazer. Monitore a sua app, veja erros, veja se está de pé. Teste, se não todo dia, mas dia sim, dia não, para você retroalimentar o backlog ou de dívidas técnicas ou de produto. Aproveite a oportunidade de ajudar colegas para desenvolver a sua didática. E por que isso? Não só para você ganhar conhecimento aqui, aprofundar o seu repertório técnico, melhorar como você coda, mas para você melhorar a sua própria didática ao falar com stakeholders, pessoas de outras áreas, porque aí eu viro feature lead de um projeto de inovação. Eu sei conversar com qualquer pessoa, aquela equipe pode ser mais enxuta, porque aquela pessoa é multidisciplinar. Então, aproveita a sua didática para te ajudar a se vender. Então, treina ela, porque quando a gente começa a ajudar as pessoas ou a explicar algo que aconteceu, a gente como pessoas desenvolvedoras, a gente fala basicamente de código. A gente fala, ah, então, é que tinha um erro aqui e aí estava dando um loop infinito ou blá, blá, blá. E a gente não fala o que aconteceu humanamente falando. Se a gente desenvolve a nossa didática, tanto a gente aprofunda o nosso conhecimento, quanto as pessoas ao redor confiam na gente para tirar dúvidas, quanto a gente treina para quando a gente estiver numa posição de liderança ou de falar com outras áreas da empresa, a gente falar de uma forma melhor explicativa, que pessoas humanas entendam. Pessoas humanas foi boa. Use os pedidos de code review próprios e de colegas como insights, repetindo do slide anterior, para encontrar referências técnicas e ou atualizar a sua agenda de estudos. Mais uma vez, a agenda de estudos aqui aparecendo. Para mim, esse olho nas oportunidades, que eu vou colocar em praticamente todos os slides,
É o ponto prático que te ajuda a se movimentar. Se eu tivesse pensado nisso muito antes, ao invés de ser a boazinha, a tarefeira ou até outras coisas no meu dia a dia, eu teria evoluído muito antes, porque eu não esperaria ninguém me guiar, nenhuma pessoa gestora, nenhuma empresa dar oportunidade ou não. Eu teria ido muito mais para frente, e eu teria ido para frente muito mais rápido do que de fato eu fui. E aqui, eu queria pegar um gancho para falar com vocês sobre colaboração individual versus colaboração coletiva. Até aqui, vocês devem ter percebido que eu falei um pouco mais, bastante mais, sobre entregas individuais, coisas que você pode fazer sozinho. Mas até o nível pleno, você geralmente age por ti. Você pode criar ou não oportunidades, vai muito mais para você de se movimentar fora de si, fora do seu âmbito. Mas até aqui é esperado que você atue como um indivíduo, como uma pessoa que faz parte de um squad. Para você sair do nível pleno e daí para cima, é esperado que você faça tanto por você quanto pela sua equipe. E aí deixa de ser opcional um insight para desenvolver a carreira e começa a ser uma exigência. Você, a partir do nível sênior, começa a ser obrigado a fazer uma colaboração coletiva. Garantir que o todo foi para frente, garantir que você não esperou a pessoa de produto ou a pessoa tech lead ou qualquer outra pessoa para que o todo do seu time ou squad ou empresa vá para frente. Então, antes de almejar ser uma pessoa sênior, se preocupe em didática e eloquência e olhar para o meio, olhar para oportunidades do meio, e aí sim você sabe que você está preparado ou preparada para ser uma pessoa sênior. Então vamos falar aqui de pessoa sênior, o que é esperado geralmente. Domina as ferramentas e tecnologias definidas pelo time. E aqui o domina vai muito parecido com o que eu falei do pleno. Pode ser que você não seja expert naquela ferramenta ainda, mas você já é expert em como aprender as coisas, ou tirar dúvidas, ou mostrar fraqueza cedo, para dominar quanto antes a sua stack e até fazer sugestões. Pessoa sênior é responsável pelas suas entregas individuais, por ajudar na priorização do que precisa ser feito e por destravar o time. É o que eu falei sobre colaboração coletiva, uma partezinha que está inclusa ali em coletivo. Faz code reviews de qualidade constantemente. O que é um code review? Bom, constantemente acho que é o primeiro ponto que eu preciso falar, porque uma coisa muito comum em praticamente toda daily é: estou aguardando o code review, tá pronto. Tá lá, eu terminei, mas não fizeram review ainda. Ah, estou esperando o code review. Se você é uma pessoa sênior e quer se destacar, você tem uma agenda de quando fazer code review, quando você sabe que pode ser interrompida ou interrompido para fazer code review, ou mesmo fazer proativamente, que é o mais importante. Antes de alguém te pedir, você já tem um roteiro de quando fazer. E aí a gente volta para a palavra qualidade no code review. Explica por que você está comentando. Seja uma pessoa respeitosa, acho que isso a gente tem falado há alguns anos, mas faça com qualidade. Explica por que que você está anotando aquilo, ou sugerindo. Dúvida, acho que é menos nesse sentido, mas também tire dúvidas. Mas explique para a pessoa por que que você está pontuando daquela forma. Não seja uma pessoa que caga a regra, ou que dá a impressão de que faz alguma sugestão por preferência pessoal. Aí você coloca referência para estudo, você coloca o seu porquê, nem sempre a gente tem uma referência para estudo no porquê que a gente está falando aquilo. Coloca o seu porquê, sempre que a gente coloca um porquê em algo que a gente fala para alguém, aumenta em 70% a chance da pessoa aceitar aquilo que a gente falou, ou pelo menos aceitar a ponto de debater. Não tenho referência disso, eu vi no Instagram e acreditei super. Mas eu sei que eu sigo muito isso. Se alguém fala alguma coisa que me desagrada e não explico por quê, eu dou um bypass. E imagino que muita gente aqui ou dá bypass ou só segue porque fulano falou e você não quer criar caso ou você acha que a pessoa está certa. Explique o porquê, para que quando você fizer essa colaboração aqui, as pessoas não te enquadrem numa pessoa que só dá ordem, ou que caga a regra, ou que tal, tal, tal. Te enquadrem naquela pessoa referência. Que coisa melhor para a gente ser promovido ou promovida do que ser vista como referência no lugar que a gente está.
Saiba, enquanto você estiver desenvolvendo, mais do que código, uma mentalidade, onde adicionar logs para encontrar possíveis falhas em suas entregas e monitorar esses erros. Como pessoa sênior, a gente já devia estar muito macaco velho em possíveis falhas. Aquilo que eu falei sobre usa o seu código como exemplo, putz, a gente olha para o nosso passado, a gente sabe onde a gente vai tropeçar, onde a gente vai errar. Eu, por exemplo, sabia que tinha chance de eu falar pessoas humanas aqui. Se usa como referência para você monitorar aonde você pode falhar. Aí você não precisa esperar ninguém, você já sabe. Então você coloca um log, você coloca um print, você coloca um warning, você coloca estratégias para acompanhar suas entregas, independente da monitoria do time ou da empresa. É um jeito de você programar defensivamente, inclusive. Seja capaz, como pessoa sênior, é esperado que a pessoa seja capaz de ensinar as outras pessoas, aquilo que eu falei de didática. E com o tempo se torne referência técnica delas. E aí eu estendo até mais, não só técnica, mas em como fazer. Olha que legal o jeito que a Dev fez o code review e eu consegui entender. Olha que chato o jeito que a Dev fez o code review e eu só aceitei porque ela é tech lead, ou manager, ou não quero discutir com ela. Então, seja capaz de inspirar outras pessoas através de toda a troca que você tiver com ela. E aí, melhorar a sua didática vai fazer com que isso seja cada vez mais fácil para você. É esperado que a pessoa sênior seja proativa nas iniciativas de engenharia, que ela não aguarde acontecer, mas que tanto ela proponha, quanto ela proponha no mínimo priorizar, quanto ela puxe como uma side quest. E que traga propostas quando ela for pedir ajuda, aqui no domínio, como eu diminuo minha curva de aprendizado, como pessoa sênior, além de fazer isso quanto antes, eu trago propostas de como eu acho que poderia resolver aquilo, por mais que não se aplique, ou pelo menos eu saiba explicar até onde eu consegui avançar e até a partir de quando eu comecei a travar. Isso faz muita diferença, porque aí você já encurta o caminho de quem está te mentorando. Porque você, pessoa sênior, pode não estar sendo promovida ou recebendo aumento, etc. Você não traz novas técnicas ou melhoria para a stack. Você é aquela pessoa cara crachá, só obedeço. Você foca no código e apenas no código. Não faz code review, não participa com o time. Seus code reviews são de baixa qualidade, não são code reviews que trazem referência, que retroalimente a capacidade do seu time em fazer as coisas melhores. As pessoas sêniores que estão travadas geralmente são porque as pessoas ao redor não veem ela como ponto de apoio ou não se sentem confortáveis para pedir ajuda. Isso é um ponto bem importante, porque a partir do momento que eu evito alguém ou que uma pessoa te evita, falando por assim dizer, diminui muito a sua chance de ser, de que faça um lobby de você. Então, se você é uma pessoa difícil de lidar, as pessoas automaticamente não vão te elogiar tanto. Automaticamente, as pessoas que poderiam pensar em você como uma pessoa estratégica, poderiam te promover, não fazem, porque essas pessoas nem estão tão presentes no nosso dia a dia para identificar essas coisas. Você foca como pessoa sênior em entregar código e não entregar feature? Ou você para no momento que você pediu o review, ou você fala que fez deploy e acabou, e quando quebrou as pessoas falam, poxa, mas esperava que a Dev já tivesse mais maturidade para entregar alguma coisa em produção e acompanhar, ou ver logs, etc. Isso segura demais a gente no lugar. Quanto mais a gente sobe na ladder de tecnologia, mais distante é passar para o próximo passo. Então é muito comum que a pessoa chegue em sênior e fique por muitos anos, porque ela não observa esses pontos. E uma pessoa sênior que se comporte muito mais como contribuidora individual do que coletiva, do que tudo que eu trouxe até aqui, vai com certeza ficar estagnada na carreira. Então, nesse esquema de individual e voltando também ao code review, eu vejo que tem muita gente com pleno sênior que acaba entregando muito mais código, porque ele é cobrado só por entrega de código. E aí ele vê o code review ou
contribuições plurais, né, não individuais, como um tempo ruim, uma perda de tempo da carreira dele, né? É muito comum. É um dos motivos que eu fiz essa talk. Essa talk, ela surgiu no momento de fazer o PDI na empresa. E muita gente tem esse perfil. E aí, o que acontece quando a gente segue esse raciocínio que o Danilo deu de exemplo? A gente deixa a empresa ou qualquer outra pessoa ditar o ritmo da nossa carreira. Óbvio que a gente tem que ter bom senso e sempre pedir feedbacks quando a gente pede perdão e não permissão. Mas se eu sigo isso do exemplo que o Danilo falou, eu não levo minha carreira para frente. Eu faço o que a empresa precisa naquele momento e eu não levo minha carreira a ponto de ser cogitada como uma pessoa estratégica. O que geralmente acontece? Aí a empresa vai procurar fora. Aí a gente fica chateado porque a gente não foi promovido. E aí por quê? Porque a gente fez o que era no código necessário ou no squad necessário. E a gente não pensou em nós mesmos como uma empresa que oferece serviços cada vez maiores e melhores. Nem sempre o que a empresa vai te pedir é o que ela espera de você daqui a alguns meses. Então, se você não faz constantemente todas essas reflexões que eu trouxe, você fica travada em cada um desses níveis por muito mais tempo. Aí você começa a ver colegas que não entregam tanto quanto você serem promovidos, aí você acha que tem algum motivo especial, e só é porque a pessoa pensou mais fora da casinha e foi um pouquinho mais rebelde. A gente fala um pouquinho que deve não segue regras, teve um time que eu trabalhei que falava isso, nesse sentido não sigam tantas regras, ajam com bom senso, a empresa precisa faturar, mas separem no mínimo uns 20% para cuidar de vocês como a sua própria marca, como a sua própria empresa. Engraçado que assim, na minha você repara que é muito engraçado, ou eles fazem um coisa de 15 minutos antes da vida dele ou no final do dia. E é uma coisa que assim, né, tipo, não é prioridade assim, isso aí, dando tanto dinheiro pra cedo, mas se a gente parar pra pensar que às vezes a gente tá parado naquela tarefa, né, a um certo ponto, e aí às vezes a gente tá tipo, ah, eu não queria pedir ajuda agora, queria, né, tipo, vou dar uma pesquisada. Se a gente às vezes dá aqueles 15 minutos de descanso, justamente fazendo o conteúdo, isso vai trazer benefício próprio. Às vezes a gente trabalha e ainda você vai tipo, putz, eu percebi que eu estou fazendo isso aqui no meu código, vice-versa, e às vezes você consegue contribuir. Eu mesmo, muitas vezes, eu não faço o que eu peço no código dos outros. Então, às vezes, eu estou lá fazendo código, faço código e falo, putz, eu fiz exatamente isso aqui, eu percebi que tem, abre meu código. Então, é muito tipo essa troca, né? Exato. Não é separado. É junto. Seu nome, desculpa. Maria Eugênia. Gente, todo mundo ouviu o que a Maria Eugênia falou? É isso. É você criar, é o exemplo ainda mais prático de que tipo de estratégias criar para criar o seu roteiro de estudo, para você se criar o seu roteiro de carreira, vamos dizer assim. E quantas vezes, Maria Eugênia, você não viu fazendo code review algo que você estava com dúvida de como solucionar ou estava até travada e destravou? Tipo, isso acontece comigo constantemente quando eu mexo no front-end. Tô lá fazendo code review falando, ah, isso daqui era assim, olha que fácil. Tipo, não precisei nem perguntar, mas muitas vezes eu pergunto, às vezes, principalmente se eu for implementar algo, pensar em implementar algo que eu não tenho muita certeza do que é e não tenho muito tempo para perguntar, eu olho, falo com um colega, seja no próprio PR, chamo a pessoa assim, que no Slack ou qualquer coisa assim, e acabo me destravando. Então, fazer code review é ouro, assim, no final das contas. E você deixar para fazer só no final do dia, como os colegas fazem, alguns colegas fazem, é uma das coisas que claramente vai te segurar no papel, no nível que você tiver por muito mais tempo. Porque é isso que eu falei, é você não ser uma pessoa estratégica. É você olhar para o seu como super importante, ah, eu preciso entregar. Eu tenho um squad de, sei lá, de 3 pessoas. 2 pessoas precisam entregar esse celular e uma pessoa precisa entregar essa garrafa cheia d'água. Gente, não tem porquê o celular, a menos que a pessoa de produto ou alguém de negócios fale, não tem porquê eu achar que o que eu estou fazendo é muito mais importante disso daqui. Se isso daqui avançou na frente, a empresa precisa daquilo. Então, ou a operação vai economizar, ou a gente vai ganhar mais dinheiro. Então, no momento que a gente olha para o todo do que precisa ser entregue como negócio, a gente se torna pessoas estratégicas.
Então, não tem por que eu focar sempre só no meu. Eu preciso fazer uma agenda de code review para não ser, não ter toda hora parar e olhar ali pro vou chamar de Slack. Não olho toda hora pro Slack para ver se tem alguém me chamando. Então, eu tenho momentos de foco, de momentos que eu tô mais focada, reflexiva. Mas como eu tenho a minha agenda de fazer code reviews, eu destravo o time. Então, eu sou uma pessoa estratégica. Então, vão me cotar para um novo time, para um time de inovação, para um time que a pessoa precise muito mais ser protagonista do que ter um líder dando ajuda. Então, de olho nas oportunidades para se destacar como pessoa sênior ou para subir para um próximo nível de liderança, por exemplo. De uma pessoa sênior, já é esperado que ela faça tudo com qualidade, seja as colaborações técnicas, seja de postura, de time, etc. Até mais do que velocidade. Então, se eu só codo entrego, só pego o card, tanto faz eu ter uma pessoa plena ou sênior. Tipo, só estou pagando mais caro. Tanto qualidade técnica quanto boa postura são as coisas que vão te destacar das demais pessoas. E isso eu estou falando, óbvio que eu tinha que... Não podia colocar tudo no mesmo slide, mas são coisas que também se retroalimentam. Então, se aplica para pessoas júniores e para pessoas plenas. Se eu faço as coisas de forma estratégica, se eu me destaco das demais pessoas, é muito melhor para a empresa contar comigo. E é muito melhor para mim, porque eu fico muito mais segura, confiante, e posso sair das tasks boring e ir para coisas mais, que eu acho mais dinâmicas ou mais legais. Então, pessoa sênior, foque em... Preencher os seus débitos técnicos, organizar esse roteiro de estudo, conhecer diferentes formas de resolver o mesmo problema, e quanto mais simples for essa forma que você conhecer, melhor é, porque fica mais fácil para você e para você dar manutenção no futuro e para as outras pessoas. Melhore a sua didática e reduza o seu ego. Fale com humildade, mostre a sua fraqueza antes da pessoa júnior ou plena mostrar a dela, para que você ajude o time a crescer muito mais rápido, ao invés de falar, mas é que eu sei de blá blá blá, mas é que a performance aqui, bom, eu não sei, acho que deveria ter um ponto e vírgula. Gente, não é de nada. E aí as pessoas ainda te excluem das conversas de fofoquinha, de conversas legais e tal. Reduzam o seu ego que vocês e melhorem a sua didática que vocês... Tem uma vida melhor. Eu falei bastante aqui de crescimento de carreira, mas no final das contas, a sua vida, o seu dia a dia é muito melhor. Seja egoísta com a sua carreira. É um pouco do que eu falei quando o Danilo fez o comentário de pleno sênior. A empresa sempre vai ter uma necessidade, gente. E a partir do momento que você preenche aquela necessidade, ela vai ter a próxima, a menos que ela faliu. Mas ela vai ter a próxima. Seja egoísta com a sua carreira. Olha para a sua carreira. Tenha um tempo para olhar para a sua carreira. Não precisa ser todo dia, nem toda semana. Mas faça a sua autogestão, porque qualquer pessoa, sei lá, lidera o Danilo e lidera a Maria Eugênia, não tem como eu dizer para eles o que é melhor para a carreira deles. Porque por mais que eu conheça, sempre vai ser superficialmente. O que se encaixa melhor para você? Tanto em questão financeira, quanto em questão de dia a dia, quanto por paixão, por programação mesmo. Faz um pouco do que você precisa para si, não delega isso para outra pessoa, porque ela não tem nem condições, nem tempo, algumas poucas vezes nem disposição. E aí você deixa a sua carreira um barco para outra pessoa guiar. Faz você mesmo faz você mesmo o seu próprio caminho, né? Direciona a velocidade e o sentido como você acha melhor. Seja em hard skills ou em soft skills, tá? Às vezes a gente quer avançar muito no técnico e esquece da vivência com outras pessoas humanas. Mas, falando sério, às vezes a gente foca muito no técnico e esquece das vivências. Às vezes a gente inverte tudo isso daqui só para o lado mais de soft skill, de colaborar com o todo, e esquece de aprofundar no técnico. Então, equilibrem constantemente essa balança. E foque nas entregas coletivas, quase tanto quanto em entregas individuais. Por que quase tanto? Porque tem que ser muito e cada vez mais. Só que a gente espera também que as pessoas deem vazão. Se afinal, a gente precisa fazer algumas entregas. Então, seja tão uma pessoa tão estratégica quanto você é uma pessoa que sabe código, que entrega código, que acha jeitos mais fáceis para fazer mais com menos de forma inusitada, como dizia a Localweb. E aqui,
chega um momento da nossa carreira, né, que a gente fica meio, pô, mas o que você quer ser daqui a 5 anos? Não sei, não sei. Sei daqui a 1 ano, sei nem se eu vou estar viva até lá, como minha mãe fala. Mas a gente tem alguns caminhos, depois que a gente passa do nível sênior, que a gente pode seguir. Um tanto mais direto, que é para um PF ali de liderança técnica, e o outro, um tanto mais sinuoso, que é uma pessoa que vai para produto depois, ou uma pessoa que vai para gestão de pessoas. Então, vou falar um pouquinho de liderança técnica, né? A pessoa tech lead, a pessoa que está apoiando geralmente em 1 ou 2 squads na parte técnica daquela empresa. A maior parte do tempo de uma pessoa tech lead é gasta aprimorando as suas próprias habilidades para ajudar as outras pessoas. Aqui a gente já está falando totalmente de colaboração coletiva. Aqui, idealmente, eu deixei meu ego, nem no chão, deixei meu ego no metrô, porque o meu foco é ajudar as outras pessoas. E por que o meu foco é ajudar as outras pessoas? Para ser estratégica, para entregar o que a empresa precisa, ou o que o negócio precisa naquele momento. Então eu posso ajudar uma pessoa fazendo if, fazendo um commit, fazendo um pair programming, fazendo um pair programming quando eu estou fazendo code review. Porque aí tanto eu faço uma sessão de código com aquela pessoa e exponho todos os meus pontos, quanto eu não esperei que a pessoa viesse me pedir ajuda. Lembra lá da pessoa júnior no primeiro slide? Eu não esperei isso. Aquela pessoa tem a opção dela ser passiva ou ativa. A pessoa de sênior para cima, ela só tem a opção de ser ativa. Se ela estiver esperando um contato e não fazendo, geralmente não vou olhar para ela com olhos de dar oportunidade. Porque ela está tirando a oportunidade da empresa em si em avançar naquela área que a empresa cobre. Seja como liderança técnica, a referência das pessoas ao seu redor. Vocês devem ter percebido até no gancho aqui da palestra do Celso, que várias coisas super complexas, na real, quando a gente quebra em pequenos pedaços, são formadas de coisas simples. É um loop, um if else. Então, quanto mais você aprende o básico, quanto mais você reestuda o básico, mais você vira a referência e você ensina as pessoas como fazer mais rápido ou melhor, ou de melhor manutenção algo. Então, estude muito, estude coisas complexas, sempre, sempre, sempre revisite o básico. Como que eu uso uma variável? Como que eu otimizo o ganho de memória? Como que esse ganho de memória interfere na minha performance? E coisas assim, todos os detalhes simples que você aplica, seja na sua implementação, seja num CI, seja em qualquer momento, ela implica em você fazer algo melhor e otimizar estrategicamente a entrega do todo. Como liderança como pessoa tech lead, você é a pessoa que cuida da saúde das apps a médio e longo prazo. Por isso que eu falei tanto de deixar a manutenção mais fácil. Quanto mais você deixa código de alto ego macarrônico entrar, menos você é uma pessoa que cuida da saúde das apps, porque para qualquer erro, evolução ou manutenção, mais difícil vai ser, menos estratégico vai ser. Se você não olha para algo que foi feito deploy e deu erro, menos estratégico vai ser. Se você não monitora, sei lá, faz o health check das dependências externas que você usa, menos estratégico você vai ser. Então, esse é o único critério que eu sugeriria que você seja um pouquinho de caga-regra quando você olha para esse tipo de coisa. E aqui eu estou falando de tech lead, mas lá atrás eu falei de feature lead. Então, não esperem o cargo para fazer esses ensinamentos. Monitorem as apps, tanto quanto vocês, um pouco menos do que vocês cuidam das pessoas, na verdade, mas monitorem também. Você é responsável por elevar a barra técnica do seu time de forma sustentável. E o que é de forma sustentável? É sem encher o saco. É sendo humano. É não apertando demais alguém e, ao mesmo tempo, não deixando passar coisas demais para que a pessoa tanto continue saudável e criativa, ou seja, se ela está contente, ela é criativa. Se você deixa muito solto também, aí a empresa não consegue avançar no negócio. Como pessoa tech lead, saia da casinha. Além do que a gente falou anteriormente, de nível coletivo, minha dica é: promova plannings técnicos, não seja aquela pessoa que só está lá caladona na reunião, ou é só a pessoa que fala e
percebe que as outras são caladas e deixa. Promova planos técnicos para que o fórum seja menor e as pessoas participem mais e você identifique como e quem você precisa montar um plano de desenvolvimento. Seja par da pessoa de produto na priorização, isso te destaca demais como pessoa estratégica. Incentive que o codebase seja uma documentação viva, mas quando necessário, crie outros tipos de documentação. É muito comum a gente falar, mas não sei o quê, só dá para ser a Maria Eugênia fazendo porque não tem documentação. Aí é porque o código é macarrônico demais, complexo demais, ou tem coisas muito tensas que estão na cabeça da Maria Eugênia, e aí ela não consegue ser promovida, ela não consegue sair do lugar, porque ninguém consegue fazer o que ela faz, então é melhor eu nem mexer com ela, porque é menos dor de cabeça para mim. Seja uma pessoa que incentive as pessoas a procurar formas melhores e diferentes de fazer as coisas, a pensar fora da caixinha, não ser só obediente ali, incentive elas a crescerem na carreira delas, serem protagonistas das carreiras delas, porque aí diminui o tanto de coisa que você próprio tem para fazer. Busque insights dentro e fora da empresa. Um pouco é o que a gente está fazendo aqui, tendo trocas. A gente pode fazer isso a nível individual também, cada pessoa aqui. Mas busque insights. Não faça só do jeito que a sua empresa faz ou do que aquela pessoa que você admira faz. Se você, quanto mais pessoas você conversa, mais ideias você tem daquilo que é mais abstrato para você se destacar. E em tudo isso, envolva e desenvolva as pessoas do time o máximo possível. É muito comum uma pessoa tech lead ficar ali na tríade de produto, design e liderança de tecnologia e não levar isso para o time. Ou seja, ela continua com a carga cognitiva só para ela, ela nunca desenvolve outras pessoas. E aí, falando como engineer manager, muda um pouquinho. Engineer manager também acumula tudo que a gente passou até agora, desde tech lead a... desde júnior a tech lead. Mas como manager é importante saber que a maior parte do seu tempo é gasta encontrando problemas a serem resolvidos. Tudo isso que eu falei de travas, aliás, essa apresentação inteira, são coisas que surgiram enquanto eu estava fazendo esse PDI. Então eu passo mais tempo observando e conversando e dando poucos insights do que entregando código, apesar de também entregar. Você é a pessoa com quem as pessoas contam. Você é a pessoa que cuida tanto da saúde quanto da cultura. Pode ser da app, mas em especial das pessoas. Você é responsável por processos sustentáveis, ou seja, que o time consiga seguir, que as pessoas individualmente consigam seguir. E você trabalha para evoluir o time em todos esses aspectos. Pensando fora da caixinha, como liderança técnica até. Uma coisa importante de dizer, que eu esqueci de dizer como tech lead, é que quanto mais você sobe, menos as pessoas te orientam. Então tem muita coisa que a gente faz no freestyle. E a gente não tem muita certeza do que está fazendo, a gente tem que usar um pouco do feeling de tudo que a gente viveu anteriormente, mas mesmo assim é constantemente necessário que você pense fora da caixinha e faça as coisas de forma diferente e trate os indivíduos como pessoas diferentes. Minha dica nesse sentido, a nível de colaboração coletiva é: participe do dia a dia dos times de forma próxima, não faça isso só através de one-on-ones, porque percepção muda, então você pode estar perdendo detalhes importantes para desenvolver o seu time. Seja par da pessoa de produto e da pessoa tech lead, apoie e incentive o uso das métricas por essas pessoas e traga essas ideias e evolua essas ideias e enxugue e adapte para o que faz sentido para o seu squad ou empresa. Tenha as conversas difíceis sempre que as conversas normais se mostrarem ineficientes. Quantas vezes eu dou um feedback, acompanho o desenrolar daquilo e vejo que não está sendo suficiente, ou seja, não consigo fazer com que aquela pessoa colabore com o time ou com a empresa cada vez melhor. E tem pessoas que a gente gosta tanto que é difícil e vai ficando cada vez mais difícil de você dar um feedback duro e a gente acaba relegando algumas vezes um feedback mais sério. Mas quanto mais você relega as conversas difíceis, mais cansativo fica para si própria ou mais claro fica o quanto que você não está sendo estratégico, o quanto que você não consegue ajudar as pessoas que você mais gosta, evoluir as pessoas que você tem mais contato, porque você tem medo de conflito. Não tenha medo de conflito, porque se quando vocês chegaram aqui, vocês já treinaram toda aquela didática e toda aquela
troca entre pessoas que eu falei anteriormente e já estão treinados para conversas difíceis. Então, estruture-as e faça. E estruturar a conversa difícil basicamente é anotar os pontos que você precisa dar de feedback para não dar ali na emoção e passar por aqueles pontos na conversa. É mega simples e ninguém te conta, mas é mega simples. E a pessoa geralmente está enxergando algo parecido com o que você faz e ou por hábito ou por personalidade não tem uma ideia de como avançar. Então, a partir do momento que você aborda as conversas difíceis, um tópico difícil com uma pessoa, você cria oportunidade para que aquela pessoa evolua sem ela ter que ser a pessoa que procurou essa evolução ativamente. Conheça diferentes formas de gerir projeto, tanto de mostrar métricas, mostrar evolução, gerir pessoas. Então, falo desde o ágil a conversas, comunicação com stakeholders, ou até você gerir como uma pessoa de gerente de produto, né, no modelo cascata. Então, aprenda essas diferentes formas, porque de uma pessoa manager, tanto é esperado entregas, quanto que ela saiba alinhar e dar um relativo conforto para todo mundo que é da empresa, mas não entende tanto de o jeito que a gente fala em tecnologia, por assim dizer. Seja uma ponte bilateral, aqui foi que nem pessoa humana, seja uma ponte bilateral no alinhamento de expectativas dentro e fora de engenharia. Seja uma pessoa que saiba falar para pessoas técnicas, seja uma pessoa que saiba falar para pessoas não técnicas. Ou seja, continue estudando, tecnicamente falando, e continue treinando sua didática constantemente. E em tudo isso, seja uma pessoa humana e transparente. Não seja uma pessoa chata ou que as pessoas evitam falar. Não construa muros ao seu redor. Seja presente, seja uma pessoa que entende outra pessoa, tem empatia e transparente. O que você aprender, ensina também. Não tem porque a pessoa não precisa que uma pessoa esteja no mesmo cargo que você para você ter as trocas com ela. Quanto mais você faz isso, mais, de novo, você tira a carga cognitiva, a sua carga cognitiva, e mais você conta com pessoas, outras pessoas do time para te ajudar. E aí você tem muito mais pessoas estratégicas se você leva para esse caminho a condução do time, da squad, ou do time de engenharia inteiro, por assim dizer. Galera, é isso. Até mais, obrigada pelos peixes. Oh! Isso é ótimo. Perguntas, galera? Dúvidas, perguntas? Queria fazer uma curiosidade. Eu achei muito interessante essa relação que você está colocando, né, das características, dos requisitos, e é um processo de somatória. Né? Muito. Ele segue. Mas eu não consigo desvincular essa categorização que é apresentada, que é normal, né, por diversos fatores, de uma hierarquia. E aí a minha pergunta, que até porque eu nem ainda estou nessa hierarquia de dois, procurando a primeira oportunidade. Mas a minha pergunta tem a ver assim, com a sua experiência diante dessa colocação, assim, de sequências, você se deparou com essa hierarquia estabelecida em direções verticais e horizontais na sua carreira? E o quanto isso impactou nesse processo mesmo que você apresentou aí. Boa. Seu nome, desculpa? Ronaldo. Prazer, Ronaldo. Sim, Ronaldo, todo mundo ouviu o que o Ronaldo perguntou? Ronaldo, eu vou tentar, você me corrige se eu traduzir de uma forma diferente. Mas o Ronaldo, ele identificou nessa apresentação que tem uma certa hierarquia nos níveis que eu apresentei e as responsabilidades em si. Me perguntou se eu me deparei com esses níveis verticalmente e horizontalmente na minha carreira e... E o quanto isso impactou nesse processo, né, que você falou. E o quanto que impactou no processo que eu dividi com vocês, na aprendizagem do que eu dividi com vocês hoje, né? A resposta, Ronaldo, é sim, me deparei, acho que todo mundo vai se deparar, até porque a empresa precisa classificar pessoas, tanto para fins financeiros, quanto para saber o quanto que ela conta com cada perfil dentro de cada equipe. Então, o mais normal é você ter verticalizado, e ele acaba sendo mais fácil de você gerenciar,
ou de você ser gerenciado, porque você sabe a caixinha onde você está. E isso talvez foi o que mais me segurou na minha carreira. Porque quando, enquanto eu tive a visão dessa hierarquia, e eu achava que eu não estava pronta, eu sou uma das pessoas mais inseguras que eu conheço dentro da minha cabeça. Assim, todo mundo é melhor que eu na minha cabeça. E quando eu penso friamente, racionalmente, eu falo, opa, peraí, não é tão ruim assim. Então, por muito tempo, que foi o que eu frisei aqui bastante, eu esperei ser direcionada. Eu esperei que uma pessoa plena, uma pessoa sênior, minha liderança, me dissesse por onde seguir e me trouxesse esses pontos práticos que eu trouxe aqui hoje. E as pessoas não estão nem prontas para isso, porque elas também não receberam. Então, a partir do momento que eu sei que essas coisas aqui existem, eu sei o que me segura, o que faz com que eu seja só mais uma multidão e etc., eu consigo aplicar para a minha carreira e aí sim os outros, ou seja a empresa, seja a minha liderança, sejam colegas, me veem como níveis diferentes, independente do que esteja no meu salário, ou carteira, ou contrato. Então, por isso que eu frisei bastante cada ponto aqui, desde júnior, do que te segura. O que te segura é uma das coisas óbvias, não óbvias, que me fizeram fazer esse slide. Porque para cada um que eu falava, mas não é possível que a pessoa não está vendo o que está segurando ela, ela está sendo só boazinha. Quanto você fizer o que as empresas pedem, o que os outros esperam de você, você se segura nessa hierarquia vertical e você não transcende horizontalmente. É o mais comum ter hierarquia vertical nas empresas, mas quando ela é horizontal é ainda mais difícil. Porque se você não pensa nas oportunidades, você não consegue nem mostrar para a empresa. Às vezes você precisa educar a empresa ou time. Deixa eu abaixar aqui para te ver. Às vezes você precisa educar a empresa ou time para que aí sim ela saiba como te dar a oportunidade. Geralmente a empresa nem sabe. E quanto mais vertical, tem uma empresa bem famosa aqui que trabalha com Ruby que é muito difícil você subir de cargo, ser promovido nessa empresa, porque lá os times são horizontais. Então é muito difícil enxergar por que a Débora está diferente do Ronaldo. E aí as pessoas acabam não sendo promovidas. E elas agem ali tudo mais ou menos, evitam conflitos, todo mundo meio igual. Então sua vida segue igual. Gente, só, desculpa, perdão. Vamos pro coffee e aí a gente pode tirar as dúvidas lá com ela também, pode ser? Boa, Matheus. E aí a gente aqui em cima mesmo, você deixa ela ver rapidinho. Ah, acho que a maioria provavelmente não deixa essa pergunta, já que a maioria é homem. Mas você, como mulher na tecnologia, o que você acha que ser mulher dificultou ou facilitou? Não, porque eu sei que não facilita, mas dificultou para você nesse caminho de júnior a manager? Uou! Pode. A régua é muito mais alta. Muito mais alta. Mas eu acho que o que ajuda é ser muito clara e muito expressiva sobre seus objetivos. Contar, ser bem claro assim, o que é esperado de mim e quais pontos que eu não estou atendendo. Porque chega um momento que você sabe que você foi além de outras pessoas, principalmente assim. Gente, adoro homens, tá? Mas assim, eu vejo muitos exemplos de homens sênior que já chegaram no nível de dar a volta e não querer mais mostrar tanto trabalho, tá? Tem um certo cansaço, não sei o quê. Então você vê que tem um momento que você tá entregando mais, você tá caprichando muito nas documentações, você tá fazendo code reviews, assim, lindos, perfeitos, muito atenciosos, só que se você não for clara e mostrar e fazer o seu marketing pessoal do que está acontecendo, você não vai conseguir passar. Eu acho que é isso, você tem que ter a confiança de um homem. Eu sempre me pergunto, o que um homem faria aqui no meu lugar? É muito disso. Essa palestra ela é sobre protagonismo e você falou em outras palavras, marketing pessoal. Como mulher, a gente faz pouco, a gente é boazinha, a gente não quer criar conflitos. A gente quer chegar no mesmo patamar. Cara, não espera. Como mulheres que estão aqui, guiem a sua carreira muito mais fortemente. Esse recado talvez seja para vocês. Sejam menos cordiais ou boazinhas. Olhem para si como empresa. Não olhem para si como pessoa quando vocês estiverem entregando o trabalho. E isso tira a régua. Porque do mesmo jeito que eu falei que a liderança não sabe lidar, às vezes algum homem, alguma pessoa, até às vezes mulher, não sabe como lidar. Como que eu posso promover a Dé, sendo que ela é passional? Será que eu deveria segurar? Será que ela vai bem?
Meu, gente, pensem em vocês como empresas. É, como mulher, acho que o meu maior erro foi ter sido cordial demais. Aceitar as tarefas ao invés de procurar me vender e me destacar. É isso, marketing pra pessoal. Você ter, tipo, o pessoal da RH conhecer, assistir outro conhecimento do mundo, saber como funciona. Exato. É, só para completar que é. Não lembro a pesquisa de onde eu vi, tá? Mas 80% das pessoas que pedem um aumento ganham. Sério. Que é o que você falou, de ser assertiva, no tipo, aumento você vai chegar seu chefe. Porque normalmente você vai se preparar tanto para isso, esse pedido, você vai tanto com vergonha, tanto medo, você já sabe que tá no momento e você ganha. Uma vez eu falei isso no almoço, né, a menina que estava comigo, que ela também, né, tinha esse sentimento, né, que você falou, ela tomou coragem, falou comigo, nossa, você me falou disso, isso acontece mesmo? Falei, acontece. E ela foi pedir um aumento e ganhou. Eu sei que seus chefes vão me odiar, tá? Mas, não, porque de repente é você... É o trabalho do seu chefe. Ah. Se não, te ajudar a desenvolver os pontos que você precisa desenvolver para chegar no ponto que você conseguiu chegar. Mas é isso que você falou, é ir lá e... Eu falo porque eu fui muito tímido durante muito tempo, né? Também aprendi. É uma dificuldade. Teria que ter essa confiança também do hétero top, né? Teria essa confiança do hétero top, mas é ir lá e pedir. É isso. Para tudo na sua carreira, no seu dia a dia, pede desculpa, mas não pede permissão. Gui, eu vou deixar essa apresentação de alguma forma com o Hugo falar. Seguir, se baseiem, aprendam outras coisas que façam sentido individualmente. Faz tudo para se vender. É isso, a gente se vende muito mal. Se você se olha não como uma pessoa empregada, e sim como business, eu estou vendendo minha mão de obra em compra. E a partir do momento que não estiver bom para mim, eu vou para outro lugar. Para todo mundo que eu falei nesse ano, aí sim, acho. Hugo, você pode desligar a câmera? Brincadeira. Empresa ou em qualquer lugar. Então eu falo para todo mundo que eu lidero, que eu estou preparando ela para senior, tech lead, pleno, na Capim ou em qualquer lugar. Então para vocês o meu recado é: ocupem o espaço de vocês na empresa de vocês ou em qualquer lugar. É isso que é ser protagonista da sua carreira e do seu momento e da sua vida, porque a vida passa rápido, gente. Meu aniversário acabou de passar e passa muito rápido a vida. É isso, gente. Mais dúvidas a gente fala no COF. Obrigada pela atenção, obrigada pelas perguntas.